Tá 18 anos. Gilberto, você devia ter distribuído as fraldas, geriátrica. Geriátrica mesmo. Nossa. A molecada não tem tanto. Sai da cabeça, ninguém vai ver. Não, você não vai comer. Dá na mão do neto do. Aí, ó. Eu pego na cara. Oi, amor. Ó, oh, atenção, eu vou mandar ele deitar agora, ó. Oh, silêncio. Deitado, Lion. Deitado, filho. Deita, deita, por favor. Deita, deita. Ah, ah, ah. Oh. Vamos trazer mais tarde. Por mais tarde.